5, 4, 3, 2. Parem. Espera aí. Onde é que vocês pensam que vão? Hã? Hã? Multiplex 1 não vai a lugar nenhum. Multiplex 1 não vai a lugar nenhum. Tem que ser selado, registrado, carimbado, avaliado, rotulado. Se quiser voar, se quiser voar, é. Pra lua taxa é alta, pro sol identidade. Mas já pro seu foguete viajar pelo universo é preciso meu carimbo dando sim, sim, sim. O seu Multiplex 1 não vai a lugar nenhum. Multiplex 1 não vai a lugar nenhum. Tem que ser selado, registrado, carimbado, avaliado, rotulado, se quiser voar. Se quiser voar. Pra lua taxa é alta, pro sol identidade, mas já pro seu foguete viajar pelo universo é preciso meu carimbo dando sim, sim, sim. Seu Multiplex 1 não vai a lugar nenhum. Multiplex 1 não vai a lugar nenhum. Mas ora, vejam só, já estou gostando de vocês. Aventura como essa eu nunca experimentei. O que eu queria mesmo era ir com vocês. Mas já que eu não posso, boa viagem até outra vez. Agora o Multiplex 1 pode partir sem problema algum. O Multiplex 1 pode partir sem problema algum. Boa viagem, o Multiplex 1 pode partir sem problema algum. Oh! Multiplex 1 pode partir sem problema algum.